olhos dele. Yurofuji. O que tu quer? Quero falar com Lugus todo roxo. Ouviu isso? Ele quer falar com Lugus. O que mais, vadio? Também quer trepar com Freya? Tudo bem, se você conseguir fazer... Eu consigo fazer com que surja uma faca no meio das suas costelas enquanto você afunda pro fundo da baía. Agora some daqui! Não me faça te machucar. Já tenho problemas suficientes. Acha que me assusta? Que assusta Jorulf, filho de Odimar? Também conhecido como Carcaju? Ei! Que gritaria é essa? Algum estranho quer subir no navio. Diz que é questão de negócios, mas... Deixa ele passar. Se ele for um problema, jogamos ele pra fora do barco. Até mais tarde, Jorulf, filho de Carcaju. Ou seja lá o que for. Nunca tire sarro do meu pai! Nunca! A mãe da minha esposa será a líder da marcha. Sabe quando foi a última vez que alguém do continente pisou no meu barco? Não. Quando eu transportei prisioneiros de Velen até o mercado de escravos em Nazair. Agora, me diga por que está aqui. Seu pai sentiu que seria bom você contar com a ajuda de um bruxo. E eu devo um favor a ele, então... Falei para ele não se meter. Eu falei para ele que eu conseguiria me virar sozinho. Talvez isso não seja totalmente verdade. A Caverna dos Sonhos. Dizem ser um lugar perigoso. Sim, mortalmente. Mas é justamente por isso que estou indo para lá. Certo, que seja, vou te levar. Senão o velho pode ficar irritado. Eu estava prestes a partir, tá pronto? Podemos ir. Tá longe? Não, logo ali. Vamos reunir os rapazes e ir. Vamos saber em breve se existe verdade nas lendas. Geralt, esses são os melhores guerreiros na minha tripulação. Eles virão conosco. Conhece Yoruf, chamado de Carcaju? Bom dia. E esse aqui é Urf Tagarela. Por que o Urf é tão quieto? Porque ele não tem língua. O que aconteceu? Lambeu uma lâmina congelada? Não. Ele arrancou porque amaldiçoou o Rei Bran quando estava bêbado. Perdeu a habilidade de falar, mas manteve sua honra. Vocês têm uns costumes interessantes por aqui. Antes de partirmos, pode me contar sobre essa caverna. Você pode pelo menos me dizer contra o que vamos lutar. Só você pode saber disso. Os anciãos dizem que na Caverna dos Sonhos, você encara seus maiores medos. Encara o que te deixa acordado à noite, gritando. Algo que já aconteceu, que vai acontecer, ou que pode acontecer. Eu imagino do que um assassino de monstros tem medo. Mas já falamos demais, rapazes. Espadas na mão! Vamos! Se tem uma coisa de que não tem medo, só o começo. Verdadeiro desafio aguarda no final da caverna. Sabe como chamamos mestre de Skellig? Não faço ideia. Nilfgaard Bard. Filhos de Nilfgaard. Porque eles são pretos, covardes e sedentos de sangue. O Totem! Bem onde deveria estar. Agora é hora de comermos ervas. Por que faríamos isso? Para prosseguir para onde os pesadelos estão. É o que diz a lenda. E assim faremos. Que ervas são essas? O que aquele druida disse? Cicuta, papoula beladona e aquela de pintinho... Não, não. Meimendra. Nossa, isso vai dar um baita efeito. Está bem. Passe elas pra cá. Toma, uva. Yoruf, comam. Até o último grão. Não sinto nada de diferente. E tu, uva? Tu tá pedindo a opinião de um mudo. Só pode estar tendo efeito, companheiro.
Vamos, venham. Hora de encarar nossos medos. Viu? O javali! Lá em cima! Ah, é grande demais para o javali normal. É um azul. Um azul? Com aquela tromba curta! As ervas te deixaram burro. Bran? Isso não é possível. Vejo que está cansado pela batalha. Sente comigo, filho. Tome um pouco de hidromel. Me conte suas aventuras. Obrigado, meu rei. Nós... Eu não vou beber com você, seu velho. E não posso te chamar de rei. Saia desse trono enquanto tem forças nesses seus ossos decrépitos. Uvi! Tu consegue falar? Mas eu... Oh. Tu me insultas novamente, Uvi Tagarela. Da primeira vez eu permiti que tu punisses a ti mesmo e mantivesses tua honra. Mas agora, vais morrer como um servo e em guias irão comer os seus restos. Porra, escória! Vamos, Uvi! Agora vamos soltar! Esse é o navio do seu pai. O navio que você afundou contra as pedras. Perdido em nossa doce canção. Ah, eu vou matar vocês! Matar todas vocês, vadias do mar! Nos mate, tente. Mas você não vai restaurar a vida dele. Você o matou. Um filho que assassinou o próprio pai. Agora vamos dançar! O parlamento te livrou da culpa. Mas não puderam me livrar da minha consciência. Vamos.
Então é esse seu pesadelo? O pesadelo de um grupo? Não. Este é o nosso dia a dia. Deve ser meu sonho. Eu não tenho medo de nada. Não tem medo de nada, garoto. Você? Você mijou nas calças quando um raio acertou a árvore perto da nossa casa. Eu tinha 3 anos. Eu mostrei 100 vezes desde então que... Você se mijou na frente da vila inteira! O filho do porco-mestre! Ah, que vergonha! Devia ter te banido! Você é uma visão! Um espectro! Uma visão do seu pai? De quem você tem medo? Porque você sabe que não vai alcançar as expectativas dele. Você sabe que vai decepcioná-lo. Sou um guerreiro melhor do que ele jamais foi. Pronto, seu merdinha. Morra a escória! Agora vamos dançar! Quem é o melhor guerreiro agora, hein? Quem? Lugus, deixa ele. É só uma visão, é verdade. Mas isso não é apropriado. Será minha. Só por cima do meu cadáver. Mais fácil impossível. Levanta, Geralt. Você pagou sua dívida. É um homem livre. Vai contar pro seu pai o que encarou na Caverna dos Sonhos? Claro que vou. Não tenho medo dele, certo? Foi uma honra lutar ao seu lado. Adeus, Geralt.